Ah! Nossa, já tá. Nossa, tá bem tarde hoje, caraca! Hoje é segunda, cara! Hoje tem aula prática, meu Deus do céu, eu tô atrasado, nem vou comer. Meu Deus do céu. Será que a aula é lá na. Lá na quadra mesmo? Nossa, vou ter que me arriscar, vou ter que atravessar a parede. Ok. Nossa, tá todo mundo ali! Desculpa, professor, eu cheguei atrasado. Atrasado mais uma vez, né, Sr. Flash? Como sempre, você sabe como é. Caraca, sempre atrasado. Não tá parecendo que você é o homem mais rápido do mundo, não. Eu sou o homem mais. Não, na verdade, eu não sou o homem mais rápido do mundo agora, mas. Mas eu não sou pontual. Isso é de mim, do meu pai. Eu puxei isso do meu pai. Pô, o cara é mais rápido e eu ainda chego antes que ele, professor. Pô, brincadeira. Tem que dar um esporro nesse bobão aí, hein? Ah, mano. Não dá pra entender, Precisa de não. um pouco mais de disciplina vocês aqui, hein? Um pouquinho mais de disciplina, concentração. Aliás, esse é o tema da aula de hoje, tá bom? Podem chegar aqui um pouco mais perto aqui. Podem vir aqui. Hoje a aula depende um pouco de vocês. Nós vamos testar os seus poderes e vamos testar os seus poderes de maneira em concentração. Eu iria dizer que seria uma espécie de aula de mira, mas é mais concentração do que mira, tá bom? Ah, então, Então a gente tipo, vai testar isso. sei lá, é como se fosse um pega-pega. É quase isso, mas é pode ser, pode ser. Digamos que seja como se fosse um pega-pega. Mas é mais na. Testa mais a concentração de vocês, ok? Ah, sim. Pô, professor Logan, pô, mas eu vim pra cá pra aprender alguma coisa. Pô, quero é tiro, porrada bomba, estourar os outros. Não é ficar brincando de pega-pega aqui no meio do campo, não. Mas, ô Deadpool, você quer. Como é que é? Tiro, porrada aí? Tiro, porrada e bomba, explodir os outros, E cortar aí, na pedaço de hora. cabeça. E aí, na hora da Eita! batalha, você vai ficar explodindo todo mundo, independente de quem seja? Ué, eu explodo quem tira onda com a minha cara. É, não é assim. Na hora da briga, tem que ter concentração e jogar todo o seu foco na pessoa em que você quer, que você tá lutando. Pra isso, nós Professor. estamos aqui. Oi. É o seguinte, concentração eu treino na hora que eu tô sentado no vaso, lá de boa, lá, mandando aquele, né? Você sabe como é que Mandando é, as né? bufas, né? Sim, mandando aquela Cortando o rabo do lavagem lá macaco. Meu embora. Deus. É uma boa ideia de vocês pensarem agora quando estiverem testando a concentração aí. Lembrem daquele momento pessoal de vocês lá, um Pô, momento de concentração. falando nesse assunto, professor, o charuto aqui tá no beiço, não tem como ir no banheiro, não? Tá, segura. Aí você já Você é treina, forte, já. segura. Não, mas ele treina, professor. Deixa eu dar uma treinada lá, cortar o rabo do macaco. Cortar o Não, rabo vai do treinar. macaco. Vai treinar, segurar. Ixi, Meu vai se Deus do concentrar então céu, aí, ô mano. Deadpool, que o negócio vai ficar brabo. Só vai Pô, eu sair de perto aqui, olha. E vai soltar vai ficar bravo se umas eu tomar um bufas. soco aqui, vai sair tudo, meu irmão. Vai soltar Então umas tá bom, bufas aí que não vai dar, não. evite a barriga do Deadpool, tá bom? Não queremos estragar o É. campo aqui. Vamos É. começar o treinamento então? Ah, bora! Vamos lá. Nossa, então bora, só vai, vamos começar isso aí. Não, mas É calma isso aí. aí. Calma, professor. Tem uma coisa pra mostrar pra vocês aqui. O quê? Como é que é? Uma coisa que veio de muito trabalho e esforço da minha parte. Trabalho? Isso. Ah, então fez uma obra de arte no Trabalho? Não, vaso. peraí, só um pouquinho. Trabalho? Você está aqui trabalhando? É Sim, trabalhar eu sempre nada, ajudo meu professor. pai. Eu sempre Mentira, ajudo ele quando fica na estarta pra balada. O você. pai dele é que trabalha, ele faz É? nada o dia Não, o inteiro. pai dele também é bem Nada o dia baladeiro. inteiro. O pai dele vai pra balada direto. Pô, para vocês aí, ô. Fico falando do meu pai. Filha da Ih, meu mãe. irmão, o Flash, pega Oi. lá, vai lá na cozinha, pega o abridor de lata que eu vou abrir esse maluco ao meio. Ih, coitado. Ô, cara, essa faca dele aí só serve pra cortar essa grama Ah, é? E desse fala com meu campo amiguinho dele aqui lá. nos pipocos, meu irmão. Olha, ó. Que pipoco. Ih, Faz isso aí pipoca aí que vai tomar faz bastante trisca, louco. Ô, ó. criançada, parou aí. Faz trisca. Vou começar a chamar você de criança aí, Afasta. volta. Voltou aqui, parou. Vamos lá, gente, vamos concentrar. Vamos lá, Stark, mostra aí como é que é essa sua nova armadura aí. O negócio é louco, ó. Olha essa armadura aqui, vocês vão ver que legal que é, ó. Muito linda. Meu Deus, tá Ela é monstrão, hein? muito bonita. Monstrona, ela é monstraça. E é o Caraca! seguinte, pessoal. Ela faz praticamente as mesmas coisas que a outra, porém ela tem mais força, durabilidade, tem mais defesa. E assim, Ah, eu sim. consigo um pouco mais de velocidade também com ela. Isso ajuda um pouco. Professor, Boa. Oi. você é tudo lorota, ele só botou papel alumínio.
Então dá uma facada aqui, então. Aí, meu irmão, toma a katana facada, dele é poderosa. Tá até pulando aqui, ó. É, então dá o teu poder aí em mim pra ver o que que acontece. Porra, é isso mesmo? Aqui, ó. Vou até dar uma bundinha pra tu. Ele é imortal, se esqueceu. Vou tacar fogo nessa bunda. Então é o seguinte, olha só, vamos lá. Peraí, deixa pro John, o que vem seus poderes? Meu poder? Meu poder vem do meu pai lá, do meu pai que é o bichão doido. Ah, então você é o Deadpool Júnior. É, pô, meu pai tá lá em casa. Ele manda eu vir aqui estudar, mas não sei pra quê, porque eu aprendo mais na rua do que aqui. O professor não ensina nada. Ô, Orion. Oi. O pai dele é aquele que só faz cagada, mano. Ah, o pai dele então é um anti-herói? Não, meu pai não, é maluco. É, aquele que só faz cagada, explode tudo, só faz besteira, só. Mano. Meu pai que é esperto, não é bobão aí, que fica, você é herói, fazer as coisinhas boas pra todo mundo, meu irmão. Meu pai vai pras missões voando, o seu vai de táxi. Falou, valeu. Meu pai destrói o teu. Já. Meu Deus, tirar Deus, roupa, meio mundo pra vir aqui ficar aguentando essa molecada falando. Ô, molecada, calma, Wolverine. É só brincadeira, mano. Pelo menos meu molecada, pai é bonitão. Você é tudo volta cagada, aqui. Cara. Ô, Stark. Vai ficar velho, vai ficar putibento. Aproveita aí esse momento de treinamento aí pra testar os seus novos poderes, a sua nova força aí. Vocês podem começar agora, porque nós vamos fazer o treinamento de concentração, então é com vocês aí agora. Beleza, tá, então vamos lá. Não é muito fácil acertar esse daqui, do facão? Ah, então já, vamos... cadê que tu já saiu da tua frente já, vovô? Ó, vamos ver esse daqui, ó. Pode vir vocês dois contra mim, hein? Ó, errou! Tá metendo louco em nós, mano. Olha só! Toma aí, meu irmão, toma um pouco parecendo tomei um tiro. Olha lá. Ai. Nossa, não consigo acertar. Eu não consigo acertar ninguém. Tá difícil. Já sei, eu vou andar em ciclo em você, vou formar um furacão aqui. Ah, vai formar um furacão? Vou não, brincadeira. Aí, pega a casca de banana aí, pra gente botar esse bobão escorregar aí. Não, eita. Meu Deus. Okay. Já sei já o que eu vou fazer. O quê? Ó, se liga, Deadpool. Bora aí. Vai, corre aí agora. Ai, quer ver? Então, corre vamos lá. Eu não vou escorrer, não. Ai, escorrega aí, trouxa. Filho da mãe, que isso? Aí, tomou agora. O cara colocou a moeba aqui, mano. O cara colocou a moeba aqui, mano. Coloquei a moeba no chão. Meu Deus. Ai. Errou. Ah, ok. Vamos lá, ó, acertei. Nossa, ele não tá com o professor, ele encheu aqui o campo de moeba, tô escorregando. Ai, que isso? Aí, tomou, pegou fogo agora, bicho. Não vale. Vou tacar mais umas amoebas aqui. Eles são páreo pra mim, malandro. Okay. Quero ver ele passar agora. Ai, meu Deus, eu vou subir aqui em cima. Vou lotar de amoeba. A minha armadura faz isso agora também, eu jogo a moeba no chão. Ah, mano, não acredito, é sério isso? Sim. Agora o cara da moeba? Sim, vou tacar fogo. Ai, que isso? Toma não aí. Não dá. Ô, pessoal, tá cheio de moeba ali no meio do campo ali, como é que eu vou correr? Passa lá, senão, aproveita e testa aí. Eu tenho que concentrar? Não consigo concentrar com isso. Concentra, pensa naquele momento lá. Não vai dar. Cadê? Ah, vou me concentrar, peraí. Onde tá ele, Deadpool? O Rick Stark tá ali parado. Sei lá, meu irmão. Sei que deu aqui, no pé. Quero ver vocês fazerem isso aqui, ó, meu amigo. Ó. Acertei! Me concentrei, você da mãe, pegou nas costas, pegou coxinha. Você viu tava isso? Tava de camper. Não valeu. Valeu sim. Ô, professor, pode ficar de câmera, professor? Ficar de câmera? Errei. Errou, o telefone tem na hora, bobão. Vem aqui em mim então, me bater, seu homem. Ok. De novo? Vem aqui de novo, seu homem. Mano, não dá. O Rick tá com mais fácil. Vem cá. Acertei de novo. Acertei de novo. Pega fogo aí, bicho. Pega fogo aí, bicho. Tô cego. Ok. Não vai dar não. Que não vai dar o quê, rapaz? Vai dar sim, quer ver? Cadê? Não vai dar. Ih, nossa! Bateu. Ai, caraca! Aí doeu essa aqui. Sai fora, bicho. Pronto, vou tacar a moeba em você. Ai, meu Deus, aí, que já isso? Toma essa aí. Não vai dar. Queimei a moeba no campo de futebol e olha no que deu. Cadê você? Ok, Aí fiquei cego no. Caraca! Meu Deus, você se cegou? Tacaram a moeba no meu visor. Caraca, Jarvis, limpeza. Vem cá. Caraca. Cadê você? Ai, aí, nossa, Marquinho. De novo. Oh, tá.
Ó, tá. É, sério mesmo? Eu com o facão e tu nesse soquinho aí, acho que vai fazer alguma coisa? Ah, essa katana dele é muito rápida. Como, peraí, como... Ih, o Wolverine tá só olhando, ele tá dormindo, ó. É, o Wolverine tá... Vou tacar fogo nele pra ver ele... Tô de olho em vocês, tô de olho em vocês. Nossa, que isso, rapaz? Respeita o professor aí. Então tá bom, desculpa. Só de sniper que o Wolverine... Eu tô indo bem, professor. Eu tô indo bem. Ó, Wolverine, só de sniper. Se liga, Flash, cola aqui, cola aqui. O quê? Ó, presta atenção. Pega essas amoebas aqui, ó. Joga atrás do professor, ele, na hora que ele for sentar, ele vai sentar nas amoebas, vai parecer que ele cagou. Coloca lá, coloca lá. Peraí. Atrás, é rapidão, ele nem vai ver. Ô, Deadpool, cola aí, mano, da hora aqui, ó. Muito louco, ali, ó. Ali, olha lá. Ah, ele viu, eu não acredito. Ih, você tá fraco, hein? Ah, pô, não consegui. Você entregou, mano. Ah, eu nunca tinha visto ele com armadura. Ô, professor, não vale botar armadura, como é que não. É? Vamos entrar aqui agora, é? Aí, então só vem. Ai, errei. Nossa, saiu da jaula, mano. Monstro! Eita, saiu da jaula! Caraca, mano! Caraca! Ai! Toma aí, vem, povo, Henrique! Irmão, vem! Ai, tá, nossa, o Henrique voa, isso aí que atrapalha. Ai, vem, só vem! Cadê? Nossa! Estão quebrando o campo, estão quebrando o campo, não vale! Toma! Aí sai, pegar fogo também agora também. Ai, meu Eita, Deus! Pega. O professor tá atacando a moeda em nós também! É? Ele tá atirando! Meu Deus do céu, mano! Ah, sai daqui, professor! Aqui, hein? Eu vou tacar a moeba nas garras dele, vai grudar tudo, se liga, se liga! Me voando! Mas aí, professor, eita, qual foi a nota da gente? Qual que foi? Olha, hoje o treinamento foi muito bom, foi bem bom, e sai eu aqui. Acho que vocês merecem nota 2. 2? Como assim? 2 pro treinamento bom? Você tá de brincadeira com a minha cara! Você viu os pessoas correndo? Vocês iriam aprendendo o que é um treinamento bom. É louco, na próxima vez eu vou treinar no vaso. Na próxima vez eu vou colocar um monstro na cidade, vou matar, que é mais fácil. É, mas da hora. Eu não tive nada de concentração nessa aula não, pô. Brincadeira não, era melhor eu ficar sentado no vaso mesmo, igual o Rick tá falando. É, lá a gente concentra mais. O que ficou mais concentrado foi o professor, ficou ali sentadinho ali. Dormindo. É, só de olho em vocês aí, vendo o ponto fraco de cada um, tô anotando tudo aqui. Ai! Ixi, ferrou então. Ainda bem que eu não tenho ponto fraco. Meu ponto fraco é a moeba, mano. Tem ponto fraco dele também, é a moeba, tem. Escorrego. O meu também. Mas você viu o super soco que eu dei no Rick? Eu dei um super soco muito bom. É, deu uma doidinha, não vou mentir não, mas também te deixei cego. Fez você pegar fogo, por mais que não tenha doído tanto, você ficou ceguinho. Ah, mas também regenera. Eu e o Deadpool, a gente é demais, né, Deadpool? Pô, esse fogo dele não, né, faz professor? Nada, cara. Isso daí não tá nem pro isqueiro. É. Ô, professor, você viu, né? O Deadpool merece estrelinha dessa vez. Ele mandou não, bem exaço, ó. Não, é sério, professor. Acho que você não viu. Ele cortou toda a gramada aqui, ó. Tá zerado. A única coisa que ele fez, tá ligado? É, eu vou cortar ou tu vai ver o quê? Meu Deus, mano, né? E daí, tipo, nossa, ô, professor, esqueci de falar. Ontem eu vi um vulto do Zoom. Eita! Como é que é o Zoom por aqui? Eu vi um vulto dele lá na praça. Na praça? Sim, tava não, eu não e a pode. Supergirl lá. Pera aí, o que você tá fazendo com a Supergirl? Você achou a Supergirl, Orion? Eu achei. E o que você tá fazendo com ela na praça? Ah, eu só vou conversar, não dei beijo nela, só foi no rosto. Ah, Deadpool, já sei, eles estavam namorando lá na praça. Não tô namorando. Nada, ele bebeu. Não, não só bebeu, eu beijei ela. Beijou nada, eita, gente, beijou. Essa história que ele tá contando. O único que sabe disso é o Spider-Man. E eu só acredito vendo. Então você vai ver um dia, você vai ver. Nada. Mais fácil eu chegar lá e dar um quebrete nela na tua frente. Ah, você vai, não, você vai ferir. Ah, e outra coisa, ele é super forte, cara. Ela amassa a testa e sei lá onde você vai parar. É mesmo? Ela é muito forte, ela é rápida também. Ah, então ela transforma alguém aí em lata de sardinha? Transforma fácil, fácil. Coitado. Enfim, foi galera, bom. Então eu vou lá, beleza? Ok. Demorou, beleza. Professor, acabou a aula? É, deixa eu só ver aqui. Acho que sim, por hoje chega. Acabou, valeu, professor. Não esqueçam da lição aí. Prestem bastante atenção, principalmente quando vocês forem naquele momento lá. Beleza. Demorou a lição de casa, então é no vaso, né? Exatamente. Beleza. Falou. Vamos lá, então.